Olá pessoal, hoje vou mostrar para vocês aqui na TV Automotivo guia de acessórios do Caoa Chery Tiggo 3X Pro. Ele é bem equipado, mas tem muita coisa que dá para a gente instalar nele para ficar bem legal. Acompanhe mais um vídeo de guia de acessórios aqui na TV Automotivo. Hoje nós vamos falar do Caoa Chery Tiggo 3X Pro, é um nome grande, né? Um nome grande para um SUV que é pequeno, está na linha dos compactos, concorrente do Pulse, do Nivus, da Tracker, do Creta, motor 1.0 turbo, e essa é a versão mais equipada dele, mas ele é vendido para PCD, ele tem versões bem menos equipadas que essa. Essa aqui tem roda aro 16, diamantada, esse spoiler aí tem de série, aquele rack de teto aí tem de série, a chave presencial também aí tem de série, ó, chegou perto, ele destrava, saiu de longe, ele trava, então ele é bem equipado nesse sentido, tem um nome bem grande, bem completo, mas você tá vendo as mudanças visuais, né? Caoa Chery, aqui o emblema turbo, e aqui tem o emblema Tiggo 3X Pro, que é o nome dele, né? Ele nem é muito grande, lembrando que esse carro aqui é a mesma plataforma do Tiggo 2, né? Do carro compacto também, que deu origem a esse carro aqui. Então você não tem tanto espaço interno assim, mas ele vende bem, principalmente por causa do preço. Essa versão, que é a mais equipada, ela tem couro, bancos em couro, você tá vendo aí, com a costura cinza, tá vendo? Encosto de cabeça, cinto, três pontos. E aqui dentro ele tem algumas coisas bem legais, outras nem tão legais. Uma delas, o acabamento é totalmente novo. Então, bancos são novos aqui, console é novo, painel é novo. Ele tem esse painel digital de série, Tiggo 3X, tá? Não é o Tiggo 2. Painel digital de série, direção elétrica, ele tem modo eco, ele tem o painel digital personalizável, a partida por botão é item de série. Motorzinho dele é 1.0 turbo, eu vou mostrar. E aqui a gente tem o painel dele, que é 100% digital, e eles têm vários modos, né, de configuração aqui, né? No modo relógio, modo do computador de bordo, consumo, pressão de pneus, ele é bem completo. E a multimídia dele, multimídia de 9 polegadas com espelhamento, mas é sempre com fio. Tem a modo de navegação, eu estou espelhando aqui o meu celular no Apple CarPlay, tá? Mas ele nem sempre vem com essa multimídia. E voltando para o modo normal, a gente tem aqui alguns controles do carro, ajustes, ele tem Bluetooth, tem AM/FM, né? Algumas informações diferentes, é uma multimídia nova, mais rápida, mas não é de série. O que é de série é o câmbio automático, que simula 9 marchas, mas a câmera não tem lá aquela resolução excelente. E esse carro aqui tem motor 1.0, 3 cilindros, de 98,102 cavalos, ele é flex, né, e turbinado. E é um motor bem pequenininho. Eu vou falar agora dos acessórios que a gente pode incrementar esse carro aqui, considerando todas as versões. Então, fica ligado aqui nesse vídeo da TV Automotivo. Vamos lá para os acessórios. Então, primeiro vamos falar de iluminação desse carro. O Tiggo 3, ele tem sempre o DRL, então isso aqui vem de série, não precisa daquela fita, mas o farol nem sempre é de série, assim como nem sempre o farol aqui auxiliar ou farol de milha vai ser de LED. Essa versão topo tem, mas as versões mais baratas não tem. E a seta aqui é sempre halógena nos três. Opção de iluminação para você colocar ali embaixo, você tem, por exemplo, se ele não vier, uma coisa bem legal da Shock Light, kit conversor LED elíptico, né? Tem H4, mas tem outras medidas também, e o elíptico dele dá o mesmo efeito de farol de projetor que você vai ter nessa versão completa. Então ele vem com o parzinho e ele é elíptico e ele vai ter o mesmo efeito. Se você não quiser tirar a originalidade, caso ele não tenha, linha Tech One tem a lâmpada super branca, tem vários padrões, é uma lâmpada de ótima durabilidade para colocar aqui. Caso não tenha, e para reposição também, aqui embaixo você pode utilizar. Quer usar um pequenininho? Shock Light S14, que é o Nano, ele tem o mesmo tamanho, né, do farol LED que você encontraria original aqui, dá para você colocar, é compatível, assim como também a linha JR8 tem a CC Lot, que é o equipamento padrão de várias montadoras no mundo, e ele é compatível aqui, com farol auxiliar para você poder colocar no lugar. E aí, gostou? Quando o assunto é câmera de ré, ele tem a multimídia,
Quando você aciona ré, você vai perceber uma coisa: resolução da câmera não é tão boa, mas temos solução para isso. Eu vou mostrar elas aqui atrás para vocês. São duas sugestões que a gente vai conhecer e são compatíveis com o Tiggo 3X Pro. Então a instalação é bem fácil, né? A câmera você coloca aqui embaixo e são compatíveis. Primeiro, linha Taurus, câmera borboleta, é super fácil de instalar. Ela é compatível com o Tiggo 3X, né? Dá para você instalar, vem com o kit aqui para instalação, que é bem fácil, tem embalagem, é bem bonita, né? Linha da Taurus. E na linha da JR8 você tem também compatível com o Tiggo 3X Pro, né? Com esse modelo aqui, você tem a câmera de ré, câmera tartaruga da JR8. Tem outras câmeras também, mas essas sugestões têm boa resolução e vão ajudar você a fazer manobras muito melhor. Agora, quando o assunto é acabamento interno no Tiggo 3X, você não tem uma soleira. Essa daqui é uma soleira muito legal da GPI, ela é gravada a laser, alta durabilidade, essa é do Nivus, né? Mas eles têm da linha do Tiggo, é facinho de colocar, ó, porque tem um dupla face, você tem a instalação aqui, fica lindo, né? Dá um acabamento muito legal. E na linha GPI também eles têm pedaleiras, né? E tem o descanso de pé. Descanso de pé é fácil de instalar, ó, esse aqui é do Argo, esse aqui é do Nivus, e essas peças são desenvolvidas de acordo com o carro que você tem, né? E você vai instalar ela aqui, é muito fácil, você vai deixar, ó, muito mais bonita essa superfície. Você vê que ela também, ela é gravada em baixo relevo, é fácil de colocar e vai ficar muito legal. Agora, na linha do 3X, que é um carro bem equipado, tá vendo que o vidro tá entreaberto, quando você aciona o alarme, ele não tem função subida de vidro, nem na porta do motorista. Ó. Então é uma coisa que realmente o carro fica devendo, mas tem solução para isso, que é a linha da Faftec. Ó. Quando a gente liga o carro também, ó, mesmo quando você está aqui, ele não tem função um toque, ele só tem aqui a função do vidro elétrico. Ó. Nem mesmo para o passageiro ele não sobe sozinho, ó, tá vendo? Não tem função um toque, eu acho que é uma coisa que devia ter. Mas a Faftec tem solução e ela é fácil de instalar. A Faftec é uma empresa que tem excelentes soluções para todos os carros, inclusive para o Tiggo 3X. São os módulos tanto de automação, né, módulo de automação de vidro. É sempre fácil de instalar, tem uma baita qualidade. Faftec é uma marca presente no Brasil inteiro. E também tem os módulos aqui de automação e que desbloqueia o vídeo. A própria multimídia dá para você usar. E ele é compatível com o Tiggo 3X. Então o Faftec tem soluções especiais compatíveis com o Tiggo 3X. Outra solução muito legal da própria Faftec é o Shift Power 4.0. Isso aqui faz muito sucesso no mercado porque ele tira aquele delay do acelerador, tanto para turbo quanto para motor aspirado. Ele fica instalado discretamente aqui, é um botãozinho, você pode colocar até aqui, ó, deixar ele bem instalado, é fácil, não perde a garantia do carro e ele melhora as respostas do seu acelerador. É um excelente acessório para você ter, melhora muito o desempenho e a rapidez do seu carro. E a nova versão 2021 tem modo eco para você economizar combustível, apesar que esse carro já tem o modo eco de fábrica também. Então, além de manter aqui, se você quiser ficar com a multimídia no seu carro, a multimídia que vem de fábrica, você pode instalar algumas melhorias nela, né? Por exemplo, receptor de TV digital Full HD. Ele te dá a recepção de TV em alta qualidade para você acompanhar seu jogo de futebol, sua novela, se você não estiver dirigindo, claro. É fácil de instalar, super compacto e é compatível com as multimídias originais. Mais uma solução da Faftec. Outra sugestão legal de multimídia é a multimídia Diamond, também tem a Technology da JR8. Essa daqui, ó, quad-core 1.5 GHz, é tela de alta resolução, Bluetooth, Google Play, Wi-Fi, é muito legal esse equipamento aqui. Eles também têm o equipamento de 9, esse aqui é o de 7 polegadas, na linha do Tiggo 2 vai, aí no, na linha do Tiggo 3X você pode colocar a de 9. Fácil de instalar e ótimo nível de resposta e de som também. Agora, carro com um ponto USB, não dá, né, gente? Um ponto só, com 5 ocupantes no carro, vou mostrar uma novidade. Techcar USB Charger, não é uma novidade, mas faz sucesso, vende no Brasil todo. Não é um carregador, né? É um sistema de recarga, não é uma adaptação. Olha, você pode colocar ele aqui, tem sistema dedicado. Pode colocar ali um embaixo, um atrás. E você coloca o USB aqui, ele carrega com alta amperagem. Ele recarrega o celular. Não é só uma reposição de energia. É uma solução da Techcar, fácil, rápida, segura para carregar o celular, não só o motorista, para todo mundo poder carregar. Agora, hoje em dia você não vai ficar exposto, né? Ficar com um carro sem película de proteção, além de inseguro,
também prejudica, o sol prejudica muito o seu carro. Então a gente tem na linha World Film, excelente marca. A World Film tem várias marcas, película de proteção, película de vandalismo, para você proteger o seu carro e o seu patrimônio. Outra coisa bem importante, nesses carros que são assim bem retinhos, é muito fácil de encostar, muito fácil de destruir seu carro e o prejuízo é grande. Então que tal você colocar um engate? Tanto na linha DHF você tem excelentes engates para você colocar no seu carro, não perde a originalidade, é compatível. E se você quiser proteger o seu carro, também tem os engates da linha Multi. Eles têm engates excelentes e são compatíveis com a linha do Tiggo 3X. Todos esses engates são homologados pelo Inmetro para você colocar sem ter problema nenhum. Valeu, pessoal. Obrigado por acompanhar mais esse vídeo de acessórios aqui do Caoa Chery Tiggo 3X Pro. Ele é compacto, mas o nome é bem grande, né? Acompanhe a gente na edição da revista digital, no TikTok, no Instagram e também aqui no nosso canal de vídeos. Tem review, tem guia de acessórios, tem muito mais.